Eita porra! Ei! Fala galerinha do canal Mr. Potato, beleza? Mr. Potato não, né? Senhor Batata Game, trazendo uma livezinha. Eu sei que faz tempo que eu já não posto uma live. Então eu tô postando essa live aqui de novo, né? Fazer uma live, bora aquecer já. Mostrar minhas skinzinhas já no começo aqui, né? Deixa eu ver quantas pessoas estão assistindo pra me mandar salve. Deixa eu ver aqui. Vou colocar essa skin aqui, pera aí. Gosto muito dela. Belezinha. João Pedro Rodrigues. E aí, Biel? Salve, mano. É o Jones, e salve, Rafael. Ó, vou mandar salve pra todo mundo que tiver aí, beleza? Pedindo salve, eu tô mandando já no começo. É só pedir aí que eu mando. Beleza, galera? Não esquece de deixar o like, é claro, né? Tem que se inscrever também, né? Pra fortalecer o canal e pá. Deixa eu já puxar aqui uma partida. Tava com problema, mano, pra começar lá, e por isso que eu demorei a começar. Salve, Gabriel Henrique. Salve, salve, Gustavo Almeida. Meu parceiro. Galera, a live tá boa, o áudio. Se não tiver, fala aí pra mim. Salve, salve, mané. Salve, louco de maracujá gamer, meu amigo. Depois você joga comigo, Johnny. Porque eu já vou uma solo aqui só pra aquecer. Ainda depois tem que arrumar o gráfico da live. Eu consegui só colocar assim mesmo. Porque o aplicativo tá bugando, depois tem que instalar outro pra fazer live. Mas vai assim mesmo. Pra não deixar vocês na mão. Agora não vai dar pra me ler os comentários que eu vou tá mais concentradinho, beleza? Necessidade, é tanto bloqueio. Queria também mandar um salve pra galera do grupo lá do Xbox. Beleza, galera? Se estiver vendo aí a live, mandando um salve pra vocês. Opa, que mira é? Ai! Ei, nossa, mano, que lixo! Eu já não acredito nisso, não. Pela da rapariga, olha aí. Não, beleza, calma aí. Aqueci. Direito, que vergonha, mano. Que fedido que eu fui agora, hein? De pump não matei o cabra. Bora, bora, bora. Vou trocar de skin aqui. Dá mais sorte. Salve, baby, baby. O áudio tá estourado. Deixa eu ver. Oi. O áudio tá muito estourado. Salve, baby, baby. O áudio tá estourado. Deixa eu ver. Beleza. Bora cair aonde? Deixa eu arrumar esse áudio. Meu fone que é de pobre. Cai aqui então. Cai em perto. Depois os inscritos vêm jogar comigo aí, quem quiser. Só umas partidas pra crescer mesmo. Desculpa galera, seu áudio tá estourado, mano. Tá complicado aqui, sou pobre, né? Não tem um foninho da Razer. Vai assim mesmo.
que não tem ninguém caindo aqui comigo. Não, tem. Tem um squad. Pegar esse trejeitão aqui. Só arma lixo aí. Oh, que arma cocô que tá vindo, nenhuma pump. Ó, oh, arminha nova, ó, galera. Arminha nova, zicosa. Vou jogar com essa arma no lugar do meu quarto. Aqui deve ser boa. Ó, oh, essa daqui é boa. Matei um moleque feioso aqui. Essa daqui é da... Precisava de uma pump, mano. Só de uma pumpzinha. Pra agitar mais aqui. Ó, vi um negro ali na frente. Eu vou lá, então. Ó o foguete caído ali. Cadê esse cara, ué? Ali. Pulando ali, ó. Ali. Ô, bicho ruim. Nossa, ninguém com pump, velho. Ninguém com pump, mano. Galera, desculpa, eu não vou estar podendo ler os comentários aqui agora, não. Olha o meu amigão. Tá online. Ai, ai. Tá morto também. 3 kills pro pai. Cadê o shield, mano? Os caras tá achando shield, eu não acho nada. Não acho nada de shield, mano. Acho que agora vem um shield pra mim. Ó, oh, shieldão. Ó, oh, pump. Agora tá vindo uns loot melhorzinho. Ó, essa arma aqui verde. Aqui tira um dano cabuloso, mano. Essa arma que eu tô tomando, essa arma. Véio. Depois eu tenho que ir lá no modo parquinho. Acho que já lutearam aqui. É, já lutearam. Bora entrar aqui no galpão. Depois eu melhoro a qualidade da live, beleza? Tem nada aqui, mano. Eu acho que eu vou com você. Eu preciso vou tentar ler os comentários aqui. Peraí. Oi, Gabriel Augusto. E aí, Gabriel Augusto, meu parceiro? Suave na nave, meu amigo? Então, bora aqui. Precisava de um healer. Não tem healer, mano. Ah, a rachadura aumentou cabulosamente. E não tem healer. Pronto, tentei aumentar a qualidade. Deixa eu ver se tá parado nos comentários aqui. Vou ler agora aí nos comentários. Fica mais sucesso.
Meu ping tá 40, mano. Bem altinho, 37, 40. Tá variando. Oh, parece sem cara ali. Eu acho que eu vou ganhar esse solo versus esquadrão. Ai, galerinha, a respeito do clã, quem perguntar lá do clã, mano. Pera aí, eu tenho que falar aqui com um amigo no treino. Me dá live aí. Os caras tava pedindo salve. Se perguntar do clã, tem que ir lá no canal WSKzinho, que ele parou um pouco. Mas quando ele voltar, o clã volta. Beleza? Olha o cara ali, ó. Essa arma ela vai virando, mano. A cadência dela é muito ruim. A precisão dela é uma merda. Agora eu tô na merda, mano. Olha os caras ali. Filha da mãe. Não deu não. Eu também tava sem live. Deixa eu ver, quem quer participar aí da live? Deixa eu ver se eu consigo convidar alguém que quer participar da live. Depois vamos jogar, papabia, depois chama. Entra aí, ô João Pesterra. Pesterra, João Pedro, foi mal. Entra aí, convidar tu. Deixa eu ver aqui no mano. Fala a mensagem pra ele aqui que tá tendo live, porque ele é um burrão. Live no canal, quem quiser entra aí. Quem quiser entra aí, pô. Sai aqui do grupo. Acontece Johnny, deve estar lá embaixo. Será que ele tá online, né? Aqui também não, deixa eu ver. Acho que nem tá online. Tá online não. Então eu vou puxar mais uma. Uma solinha normal mesmo. Pra ficar mais tranquilo. Belezinha? Ah, mano, não dá, chama, não dá. Depois você convida eu então, vou mais essa, Johnny. Aí tu me convida, beleza? Ah, eu acho que vou cair em parque, mano. Cai em parque. Parque agradável. Gosto de Kyler, não gosto. Agora não dá não, meu amigo. Bora tentar ganhar essa solezinha. Essa solo de garoto. Cai nessa casa lá dos cachorros. Tem uma casinha do cachorro. Tomara que ninguém me mata aqui, né? Esse é meu medo. Ó, oh, baúzito. Ali, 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 ali. Que merda que eu tô fazendo? Pela da mãe. Punch, viu? Ele ficava. Ele tinha shield também, pô. A 12/100, aí. Tá
Uma merda mesmo. Convidar o Johnny, então, pra nós uma dupla. Só não vou poder falar, mano. Não vou convidar pro grupo, não. Beleza. Forte day. Valeu, mano. Joga muito. Thank you, thank you. Vamos entrar aqui na parte do Johnny. E aí, Johnny, quem mais quer entrar? Ó, o cara já tem. Pode ir. Desse bichinho aqui. Ceifado. As picaretas dessas aqui, galera. Picareta, meus guarda-chuvas. Minha lã. Muita coisa, né? Essa conta aqui deve valer uns 100 conto, só isso. Não, acho que menos. Nunca botei muito dinheiro assim nela. Quem mais quiser participar. Vamos cair aonde, Johnny? Marca aí. Bora vilarejo, no dia do varejo. Tá mais perto, né? Então vamos lá. Na via do varejo. Depois vai ter que ter mais videozinho no canal, né? Eu vou sortear um cartão pré-pago com 500 inscritos. Eu sorteio um cartão pré-pago. Ó, pistola dupla, ó. Vou matar esse fudido, bora. Ó, o cara tá rápido. Vou dar a mãe, vou morrer. Aí, preula, fala com o jogo. Pera aí, John, tô chegando. Ah, o John já finalizaram o John. Ó, bandagem. Ferrei todo pra matar o moleque aqui, céu. Com essa pistolinha aqui. Acho que o parceiro dele vai vir agora, hein? Vou te vingar lá, John, pode ficar tranquilo. Te vingar lá na manhã do gato. Ver se aqui tem mais alguma coisinha pra me pegar, um M4. Ó, uma bandagem. Isso mesmo, então bora. Deixa eu organizar o inventário, colocar esse trem aqui. Caraca, aqui. Tá bom. Essa árvore ocultou minha visão. É isso mesmo. Morri com orgulho, pô. Quem quiser entrar, só tá entrando, beleza? Pra squad. Vamos cair em torres então. Esse cara joga muito. Valeu, forte dele. Bora cair em torres, moleque. Olha essa skinzinha. Ah, Johnny, isso não é só você que tem skinzinha da hora, não, pô. Vou com essa skin aqui chavosa, moleque. Chavosa. Chavosa de feia. Bora com essa. Beleza? Se você pode impedir gaps, deve bugs. Da hora. Rapaz, igual a crazy.
Vamos cá então em torres. O cara tava pedindo. Então vamos arranjar em torres então. Amanhã também acho que vai ter live. Eu acho que vai ter live todo dia. Eu vou começar a colocar uma livezinha. Pra animar essas férias da molecada. Minhas férias também, né? Porque de férias é mais fácil de postar vídeo diariamente. Cai nem prédio, né? Aquele prédio que tem um baú em cima. Bora tentar cair nele aqui, assim. Da cair naquele paradozinho que tem um bolzinho fino. E tá sem baú. Aí o cara pegou a arma. Corre, corre, Johnny, que o cara pegou a arma, tá atrás. Aqui o buraco, ó. Esse é meu. Mata outro, mata outro. Quiser ajudar. Esse baúzinho aqui. Peguei minigun, você quer, Johnny? Ajudinho, mano, valeu. Bora. Essa picareta aí de rico, viado. Gente, 500 V-Bucks, o cara lá com picareta de 1.200. Deixa um minhas ideias. Chudão aqui pra tu, Johnny. Aqui, ó, chudão, Johnny. Chega mais um aí. Você parceiro. Aqui, ó, Johnny. Toma chudão, pô. Ah, ele não tá me ouvindo. Oxe, esse bicho aí é cego, dude. Você pode? Segue e muda, ó. Ô, pela da mãe. Vou beber shield. Aqui, ó. Pega o shield aí. Bicho surdo. Cadê o povo aqui pra nós matar? Dá uma arrochada, então. Não tem ninguém aqui em dois, mano. Ó. Ó. Ó, ó. Mas a arma é boa, assim. Ponto aqui, mano. Não tô ouvindo ninguém, mano. Ninguém cai em torres. No... Caraca, tudo frango. Ninguém cai em torres torto. Ninguém, mano. Cala aqui, ó. Zidane, eu queria matar a cara. Olha aí. Não, ninguém aqui, John. Pelo que eu vi até agora, ninguém. Oxi. Ah, agora claro. Bazuca, é? Ah, bala, pequeno. Toma. Porrada aí pra você. M4. Caparulas. Tem cara aqui, ó. Eu juro pra você que eu vi uns passos. Ai. Mano, é. Boa, Johnny. Boa, boa, boa. Ai. Oxi. Matou o cara, velho? Quem matou o cara, doido? Ué, agora eu fiquei com medo. Você era o cachorro. Quem matou o cara? Foi você, Johnny? Mano do céu, velho. Foi você que matou o cara? Deixa eu ver. Foi, né? Nossa, velho. Juro pra você que eu não vi você lá em cima do cara, velho. Juro.
De um tirão de espanto no cara, olha a careta do moleque. John tá matado demais, velho. Toma aqui um escudão pra você, John. Aqui, ó, John. Ai, ai, não tá indo mais, ó. Escudão. Queria pegar os caras, velho. Nem deu, mano. Caraca, rapaz. Limparam tudo aqui, vazado. Deixaram, foi nada. Nossa, vou pegar um torcicolo aqui do jeito que eu tô. Pera aí, deixa eu arrumar na posição. Vem cá aqui na cadeira. Aí sim, du. Só tá o ouro agora pra jogar aí, agora. Vamos que vamos. Depois eu quero ir umas lá naquele modo parking. Aqui na live mesmo. Mano, esse risco, ó. Dropou mais um risco ali. Bala de sniper, toma. Achou alguém? Peguei diante, hein? Tatarata. Oh! Que tiro, hein, mano? Ah, não, Johnny. Que é isso, velho? O cara jogou fino do fino. Agora eu só vim pra lutear, mano. Lutear meu segundo nome. Bora, bora, mano. Agora que eu tenho jump, ó. Tem um jump. Bora, bora usar jump então. Bora, Johnny. Acabou o material. Duas, três. Aqui. Tenho fé que eu consigo passar desse morro. Sim, cara, e aí, ó. Deixa eu ver se eu vejo alguém. Vejo ninguém, não. Tá mais susto. Ai. Então, galera, vocês ajudam aí. Compartilha tudo mais aí. Porque chegar 500 inscritos, vou estar sorteando uns bagulho aí louco. Vai ser da hora, pai. Ajudar o canal. Até o final do ano eu queria uns 500 inscritos. Vou ganhar essa aqui pra nós. Ó. O cara passou por aqui. Deve ter um tempo já.
M4. Ó, tem cara trocando pra mais ou menos pro L, pra mim. Você tá de snipe, né, Johnny? Ah, pra lá, doido. Aí, mano. É difícil fazer a arma ficar parada. Eu vou voltar lá, vou voltar lá. Essa arma aqui, tipo, você vai atirando, ela vai virando pro lado. É que nem o Rogerinho, mano. Tortão pra esquerda. Aquele pique. O cara deve estar por aqui. Perdei um. Mentira, 8 de dano, mano. 8 de dano, ah, velho. Ah, velho, vai cagar, mano. Já era, velho. Olha aí, mano. Que merda, hein, velho. Ó o lado aí, nossa, velho, esses caras vacilam, mano. 8 de dano, mano, 8 de dano, olha as ideias. Saco mesmo, hein. Mas é a vida, mano. Nossa, tinha esperança que nós ia ganhar. Cara, velho, essa arma tá uma merda, essa pump, velho. Começar a jogar de pesado, tática, só pode. Porque essa pump não dá, não. Forte Day, cara, eu tenho um 14, beleza? Zé Lutinho, sou com orgulho. Mentira, de vez em quando eu sou Zé Lutinho. Mano, pra que eu fazer um vídeo de canal de arma? Tem um montão de youtuber fazendo, velho, aí fica sem graça. Live já tá com quanto tempo? Deixa eu ver. 36 minutos. Vamos torre de novo? Marca em torre de novo aqui. Johnny. Mano, mas vai custar uma merda, galera, mas é o que eu consigo fazer, beleza? Não é uma, assim, não é a melhor coisa do mundo que você pode pensar, mas tá bom, velho. Ainda mais vai ter live diariamente, eu vou consertar o sniper. Ó, ó, ó. Os caras tirando, acertaram da onde? Bora entrar aqui. Deixa eu fazer um bagulho rapidão aqui. Pronto. Pronto, pronto. Bandeis. Essa pistolinha é boa. Que eu sou ruim com ela, sou péssimo com essa pistola. Ó, oh, Trazul. Trazul, Billy. Mano, essa arma tira muito dano, velho. Aquela arminha lá. Tô perdido, mano. Tô gostando muito. Kill. O cara tomou dano de queda, foi? Sim, sei, Muay Thai, morudão. De volta pro futuro com o Mac. Então bora, bora. Ó, oh, shutdown, shutdown.
tiozão. Depois eu vamos dupla versus squad. Coloca até uma armadilha aqui. O que, que é? Não, mano, já tem um shield. Já tem. Johnny. Tá preula, mano. Os caras tão brabo. Ali, ó. Pela da rapariga. Eita. Bora pra lá. Com medo de vir das costas. Da costa. Ai. Filha da mãe, mano. Vocês viram? Atirei. Atirei, mano. É. Ô, Johnny, esse cara aí tá brabo. Tá brabo com nós. Bora, Johnny. Deixa eu ver quantas pessoas estão vendo a live. Quantas pessoas estão vendo a live? Deixa eu convidar o Caio, mano. O Caio Obre. O cara tá jogando zumbi, mano, cara. O cara é louco. Vamos, campos, pra trás. Eu acho que ela tá com delay. Mas só pra vocês também tá, tá normalzinho, né? É, tá normalzinho. Normalzinho. Essa tática marota. Ó, bala de rocket. Ó, tomara que venha shieldinho, tô pensando em shieldinho. M4 azul, ah, tá bom. Faz um trinque rapidão, chamar alguém. Live no canal. Pra quem gosta de live no canal, tô falando com meus inscritos. Que eu não consegui avisar antecipadamente. Opa. Eita, primo. Sai daqui. Quem que você tá atirando, Johnny?
Ó, me acharam aqui, pô. Ah, mano, agora vem tildinho, ó a zoeira aqui, ó, cara. É legal. Consegui lutear tudo lá atrás, mas vamos deixar o lutear. São mais leves, mais leves. Esse Johnny tá, meu. É, mano. Opa. Meu Deus, eu juro pra vocês que eu senti alguém por aqui. Tem cara por aqui. De portátil. Da mão. Boa, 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 boa. Vamos esconder aqui, mano. Dá me esconder. Até o Johnny vinha. Vamos esconder aqui na árvorezinha. Você é louco, você acha que eu consigo, cachorro? Se os caras não me vê. Vai, Johnny! Acredito! Maria, olha o cara lá. Olha o cara lá. Os caras estão destruindo é tudo, velho. Vem, Johnny, vem. E aí, Pedro? Salve, salve, Pedro, meu fã. Foi ver agora, foi mal, mano. Quer ganhar um sorteio, mano? Então tem que ficar aí, porque é com 500 inscritos, velho. Que vai rolar um sorteio. E aí, Vini Creeper, velho? Pode, mano, é claro que você pode, pô. Só espera um tiquinho aí, mano. Cadê os caras, velho? Aí sim, dude. Fino do fino, fino do fino, Johnny. Mostrar pra ele esses lixosos, mano. Agora. Mano, eu não vou caçar ela, que ela tem pouco cadência, mas eu vou carregar ela. Os caras, eu vou achar. Vou carregar. Ixi, fodeu. Olha o safe, mano. Vamos, vamos, vamos. Qual é, Johnny? Qual é?
Preciso de vida. Toma. Valeu. Esse cara é minha, hein? Ô, Johnny. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Ah, mentira, mentira. Que merda, velho. Ué, mal, Johnny. Pô, mano. Merda, mano, o Johnny morreu, viado. E eu fui colocar o PC aqui pra carregar, o cara acabou morrendo, mano. Agora eu vou ter que correr pro PC. Correndo esses caras, velho. Achei. Ah, filho da mãe, vai focar na tua avó. Vou vai lá de diante. Vazado aqui, dude. Os caras se virar lá. O Johnny morreu. Sem shield ainda. Tô sem coletinho, escudinho, sem nada. Eita, prelo. Vamos, vamos, vamos. Ah, filha da rapariga. Nossa, mano. Vocês viram aí na live como você foi lá da puta esse cara mesmo. Morrendo. Filha da pura, mãe brasileira. Boa. Mavizão. E aí, Mavizão? Suave, mano.